Tá querendo adicionar uma caixinha de busca dentro do seu aplicativo do Power Apps, mas não sabe muito bem como fazer? Então fica aqui que no vídeo de hoje eu vou te mostrar uma forma extremamente simples que eu tenho certeza que vai funcionar para você. Meu nome é Henrique, eu sou professor de Excel, VBA, Power BI e Power Apps aqui da Ação Treinamentos. E na aula de hoje falaremos um pouquinho mais então sobre como que você pode adicionar uma caixinha de busca dentro dos seus aplicativos. Mas antes de a gente começar, você já sabe, desce aqui embaixo, se inscreve no nosso canal, clica no joinha para o YouTube propagar esse conteúdo para ainda mais pessoas. Comenta aqui embaixo o que está achando, se eu conseguir te ajudar. E principalmente, manda para o seu amigo que está aprendendo Power Apps para ele conseguir acelerar o seu aprendizado. Tudo bem? Bom, pessoal, então vamos começar. Eu já cliquei aqui então dentro do meu menu de criar, tá? Pra gente começar do zero mesmo esse aplicativo aí, ficar mais fácil da gente explicar para você, tá? Vou trabalhar com o aplicativo em branco aqui então, deixa eu clicar dentro dele, e vou criar um aplicativo de tela, tá? Esse aplicativo aqui vai ser um aplicativo de telefone, mas já que funciona para tablet do mesmo jeito, tá? Fica tranquilo, é a mesma coisa. E eu vou chamar esse aplicativo aqui de YouTube Busca, sei lá, acredito que estou ensinando para vocês como faz uma busca, né? Então vamos lá, YouTube Busca. Vou clicar aqui agora em criar, ele vai começar a processar meu aplicativo para mim. E a primeira coisa que a gente vai fazer, claro, é nos conectarmos a uma base de dados. Eu já tenho uma base de dados de exemplo criada ali para a gente trabalhar com essa busca de contatos, tá? Bom, com o aplicativo aqui aberto, você vai vir aqui nessa parte da esquerda, na parte de banco de dados. Clicando aqui dentro, então, a gente vai clicar em adicionar dados. Tá? Lembrando que os aplicativos aqui do Power Apps, ele precisa ter um banco de dados conectado para ele funcionar perfeitamente, tá? Vou clicar aqui em OneDrive, porque a minha planilha de Excel está lá. Vou clicar aqui em OneDrive. Vou fazer a busca aqui agora dentro da minha caixinha. Isso, vou selecionar aqui então a minha planilha de Excel e agora a tabela que está lá dentro, que é onde estão os meus contatos. Eu vou clicar em conectar, tá? Ele vai começar um pouquinho e prontinho, os meus dados já estão todos conectados aqui dentro. Agora, vou voltar lá para minha árvore, dessa forma. Posso colocar o zoom, tirar o zoom aqui, tá? Você que manda. Para fazer isso, basta clicar com Ctrl e rolar o scroll do mouse aqui. E agora vamos inserir uma galeria aqui dentro, tá, pessoal? Então a gente vem aqui no nosso botão inserir e vamos selecionar a nossa galeria vertical, beleza? Vamos lá, vamos selecionar essa galeria vertical para quê? Essa galeria, pessoal, ela vai colocar para a gente, então, todos os contatos que a gente tem listados na nossa agenda ali, tá? Ó. Primeiro eu vou me conectar, né? Aqui é o banco de dados, onde estão os dados que eu quero me conectar, dessa forma. Ó, repara que ele traz para a gente já alguns exemplos e traz essa imagem, né? Como meus contatos não têm imagem, o que eu vou fazer? Eu vou tirar isso daqui, então, e vou vir aqui para título, subtítulo e corpo. Um exemplo apenas, tudo bem? Para ficar mais fácil da gente executar. Vou rolar essa galeria um pouquinho para baixo, tá? A gente já tem aqui então a nossa galeria, tá? Tá tudo certinho aqui. Lógico, ela ainda não está funcional, né? Nada aqui basicamente funciona. Por quê? Porque eu não programei nada, né? Basicamente não programei nada. Então o que a gente vai fazer agora? Para inserir a nossa caixinha de busca aqui em cima, pessoal, a gente vai utilizar um recurso chamado entrada de texto. Então vamos vir aqui na nossa guia em inserir aqui em cima. E a gente tem aqui logo abaixo um botãozinho chamado entrada de texto. Vamos clicar dentro dele, ele já vai aparecer aqui em cima para a gente, tá? A gente pode fazer algumas alterações nessa caixinha, pessoal, como por exemplo, eu posso tirar aqui o texto padrão, tá? Que está aqui do lado da nossa caixinha de propriedades, posso tirar ele, ó, tiro aqui. E no texto de dica, eu posso colocar aqui, sei lá, busca, pesquisa, pesquisar, o que você quiser, tá? Qual que é a diferença entre eles, pessoal? O padrão é uma coisa que vai estar sempre ali. Ah, então eu quero sempre pesquisar pelo nome Henrique. Eu deixo um padrão e ele vai sempre pesquisar por Henrique. E claro, se você apagar, ele vai pesquisar a outra coisa que você colocar. Mas aqui no texto de dica, é simplesmente esse texto fica num cinza mais claro para indicar o que você precisa fazer ali dentro. Se eu executar meu aplicativo, repara que nesse momento, ó, quando eu clico aqui dentro, esse texto de dica some para que eu consiga então digitar o que eu quiser. Repara que ele não está buscando nada para mim, né? Ele não, por exemplo, se eu tentar buscar Amanda, ó, digitar Amanda, ele não vai mostrar só Amanda. Por quê? Porque eu ainda não programei nada dessa caixinha, tá? Para isso, pessoal, o que a gente vai precisar fazer? A primeira coisa é trocar o nome da caixinha. E repara que aqui dentro da programação, pessoal, a gente entende o nome como sendo esse nome que está aqui em cima, ó. Text Input 1, tá? O que seria isso daqui? É o nome que a gente utiliza dentro do código de programação, dentro das nossas PowerFX. Para isso, então, eu vou substituir isso aqui por, sei lá, CX busca, tá? CX de caixinha e busca ali para eu lembrar que essa caixa é uma caixa de busca, tá?
Para isso, pessoal, o que a gente vai fazer agora? A gente precisa formatar a nossa galeria, ou seja, eu vou indicar que eu vou buscar alguma coisa dentro dessa galeria. Poderia ter outras aqui, não tem problema. Uma galeria em outra tela também, não tem problema. Para isso, então, o que a gente vai fazer? A gente vai utilizar uma funçãozinha chamada search. Busca, buscar, procurar, mesma coisa, tá? Então, o que você vai fazer? Você vai selecionar toda a sua galeria para mim. Muito cuidado, pessoal, para não clicar em qualquer item aqui da galeria, ó, por exemplo, né? Clicar aqui dentro, porque senão ele muda o objeto, tá? Ó, cuidado aqui, ó. Às vezes ele está mudando o objeto, a gente está com o objeto aqui dos nominhos, né? O que você tem que fazer? Clicar na bordinha da nossa galeria aqui embaixo, ó, para selecionar o nosso item inteiro. Repara que ele está aparecendo aqui para a gente, ó, galeria 1, tá? Gallery 1, desse jeito, beleza? E o que a gente vai fazer? Aqui em cima, a gente tem a propriedade Items, é nela mesmo que a gente vai trabalhar. E aqui, quais são os Items que a gente tem, né? Os itens? É tudo que está no nosso banco de dados. E a gente vai utilizar esse mesmo item aqui para fazer a nossa busca. Então, eu vou inserir aqui antes da minha DB Contato, antes do meu banco de dados, a função Search, tá? Ó, a função Search, então, o que ela faz? Ela simplesmente pesquisa, ó, faz uma pesquisa para a gente, beleza? Então, vamos lá. Fonte vai ser a fonte mesmo, DB Contato, do jeito que está aqui, nem preciso mexer em nada, tá? Ponto e vírgula. Qual que é o texto, pessoal? O texto vai ser o que tiver dentro da nossa caixinha que eu digitar aqui, né? Porque se eu simplesmente colocar um texto chumbado, entre aspas, aqui, ele vai sempre buscar o que eu colocar aqui dentro e não vai respeitar a minha caixinha lá em cima. Então, o que eu vou fazer? Eu vou chamar essa caixinha para dentro do código, colocando CX... Ó, repara que ela até aparece aqui para mim, ó, CX busca, tá? Mas não acaba por aqui, pessoal. Essa CX busca, ela tem uma extensão, valor, etc e tal, e a gente quer a extensão .text, ou seja, eu quero que ele busque para mim pelo texto que eu digitar dentro da CX busca, certo? Ponto e vírgula, e aí pessoal, eu tenho que escolher uma coluna, né? Eu tenho três colunas basicamente dentro desse banco de dados, que é de e-mail, nome e setor, ou seja, o que eu digitar aqui dentro, ele vai fazer essa busca desse termo dentro de uma dessas três colunas. Nesse caso aqui, a gente poderia escolher qualquer uma delas, vamos buscar pelo nome, que é mais simples, tá? Então, vou abrir aspas, nome, fecho aspas, tudo bem? Fecho meus parênteses e para dar tudo certinho, eu dou um Ctrl Enter. Ok? Repara que agora, pessoal, a gente já tem então, praticamente tudo prontinho. Vou executar meu app e olha só que interessante. Quando eu digito alguma coisa aqui, sei lá, vou digitar A de Amanda. Opa, a gente tem que ir, né? Dito A de Amanda, ele já busca para mim, então, ó, todos os meus contatos que tem o A no nome. Então, ó, Amanda, Gustavo, Caio, tá? Então, sei lá, vamos digitar o H? Ó, H só tem eu, né? Só tem o Henrique aqui. E a gente poderia ir brincando de outras formas, tá, pessoal? Sei lá, user, ele mostra tudo aqui para mim. Então, já está tudo funcionando aqui automaticamente. Você poderia fazer algumas outras alterações dentro dessa caixinha, né? Deixar ela um pouquinho mais visual. Não é o intuito da aula, mas eu quero te mostrar uma coisa interessante que você pode fazer, que é o seguinte. Eu vou inserir aqui um ícone, né, de busca. Deixa eu ver se é assim mesmo que coloca aqui. Vou botar lupinha, né? Por lupa também não vai aparecer. Vamos buscar aqui dentro dos ícones. Eu nunca lembro qual que é o nome certo. Esse aqui é o de ampliar. Roda, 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 roda. Vamos procurar. Cadê a lupinha? Cadê, cadê, cadê? Quase não tem ícone aqui, né? Quase não tem. Vamos continuar buscando. Melhorar, não, não. Aqui, pesquisar, né? Enfim. Aí, pessoal, o que eu posso fazer? Eu posso colocar esse ícone aqui no final, para a gente não ter que mexer no nome que está aqui na frente, mas a gente pode colocar também no início, se você quiser, ó. Eu posso vir aqui e colocar no início, ó, aqui em cima. E aí esse pesquisar que está aqui atrás, o que a gente pode fazer? Ó? Se a gente clicar na caixinha e rolar um pouquinho aqui embaixo, ó, a gente vai... Tá aqui, ó, dentro de preenchimento, pessoal, a gente vai buscar por esquerda, tá? Ele está 12, por exemplo, se a gente subir para 50, repara que lá em cima o meu pesquisar já vai um pouquinho, ó. Ainda mais um pouquinho, deixa eu tentar 60. 60 fica legal. E agora, quando a gente executa aqui o nosso aplicativo, a gente começa a digitar a partir dali, a gente poderia linkar aqui também com esse ícone da lupinha, tá? Então é isso, pessoal. Espero que eu tenha conseguido te ajudar um pouquinho com essa dica aí sobre como gerar uma caixa de busca dentro do seu aplicativo. Qualquer dúvida, comenta aqui embaixo. Muito obrigado e te vejo na nossa próxima aula.